presente da casa de minha mãe, Maria Rosa Pereira. Eu vou mostrar um pouco o que foi feito, as melhorias do jardim da casa de Maria Rosa Pereira. Preste atenção. Vou sentar. Aqui é um banquinho feito com meu grande caminhão com pedra de mármore. Essa é a pedra. Agora vou mostrar para vocês a calça.